Hoje o Na Rua veio parar no Andaraí, especialmente no Clube Renascença, pra saber se o pessoal está antenado nas Olimpíadas ou só quer saber de samba no pé. Bora! E olha que maneiro, o lugar tá lotado no samba no pé. Você, me responde a pergunta olímpica. Ana Carolina é a cantora, não, né? Não, sou a cantora. É isso aí. Olha ele todo combinando, listrado com estampado. Tá antenado nas Olimpíadas. Caramba, me pegou. É o seguinte, no futebol de 5, que é o futebol de cegos, quantos jogadores têm a visão completa? Um, dois ou nenhum? Nenhum, então. Não! Dois. Não, Conceição! Nenhum. Não! Nenhum. Não, Zé! Tem a visão completa. Ok, mas eu nem pensei. É mesmo? Não sabia. Nenhum. Não, André. Um abraço, Esporte Básico. Beijo, Esporte Básico. Beijo. Aquele abraço. Renascença. E a gente fica aqui com a primeira pergunta e não saiam daí que daqui a pouco tem a segunda aqui do Na Rua. E voltamos com a segunda pergunta e eu vou nele pra perguntar a pergunta olímpica. Tudo bem? Adorei esse sorriso. What's your name? Jorge. Antônio. Alexandre. Posso atrapalhar vocês um minutinho? Eu vou te fazer uma pergunta olímpica pra saber se você tá antenada nas Olimpíadas. Não gravou a pergunta aí, a piscina me zoando, gente. A vela estreou numa Olimpíada em 1896 em Atenas, 1900 em Paris ou foi em 1908 em Londres? Quem sabe tudo sobre as Olimpíadas é o Jefferson. Em Londres. Não, Jefferson, errou. Em Londres. Não, Antônio. Londres. Não. Tudo opção. 1900 em Paris. É. Ih, Alexandre. Beijo, meu querido. Bom serviço pra vocês. E a gente fica por aqui. Daqui a pouco a gente volta com a última pergunta aqui do Na Rua. E voltamos com a última pergunta, eu vou falar aqui com ele, qual é o seu nome? Sebastião. Carla. Aniversariante! Tião, me responde a pergunta olímpica. Quantas medalhas de ouro o Brasil conquistou na ginástica artística nas Olimpíadas? Uma, quatro ou nenhuma? Uma. Ih, Tião acertou, Tião, no chute. Quatro. Não, Carla, errou. Acho que uma com a Daiane. Não! Ih! Foi! É porque não foi com a Daiane, mas foi uma. Com a Artuzanete nas argolas. Parabéns, ele acertou a pergunta! Muito obrigado! Um beijo, Esporte Mágico! E é nesse clima de festa e samba que o Na Rua fica por aqui. Sábado que vem, a partir de 12h30, tem mais aqui no Esporte Mágico. Fui!